Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui com os meus bebezões, o Juninho, que vocês já conhecem, né, gente? E também com a Alice. A gente tava lá fora, gente, mas começou a ficar um clima meio estranho pra chuva. Eu decidi ficar aqui na varanda, porque vai que chove, né? E eu vou dar o papazinho deles hoje aqui fora, porque eu acho que tá gostoso o clima, não tá tão frio nem tão calor, e eu queria que eles tomassem um pouquinho de sol, né? Porque eles estão muito branquinhos e faz bem para a saúde do bebê tomar um solzinho da tarde. Bom, então, já que a gente vai ficar aqui na varanda, eu trouxe aqui, olha, uns brinquedinhos para eles brincarem. Vou dar os brinquedinhos e vou dar o papá, né, gente? Porque brincando, eles comem tudo. Gente, vou dar para eles os brinquedinhos. Né, meus amores? Eu trouxe brinquedinhos que era para brincar ali na terra, na grama, né? Mas como a gente vai ficar aqui mesmo, até podia ter trazido brinquedinhos de pelúcia. Mas eu trouxe o carrinho dele. Olha aqui, meu amor, o seu carrinho que você tanto ama. Trouxe esses aqui para Alice. Ela adora esses barulhinhos de brinquedinho, né, Alice? Toma, meu bem, segura o seu brinquedinho. Viu como ela gosta, gente? Trouxe esse martelinho pro Juninho. Trouxe uma bolinha pros dois brincarem. Trouxe esse peixinho também pro Juninho, né, Juninho? Aqui é o seu pecinho. Você não quer pegar o seu pecinho? Isso, meu bem, segura o seu pecinho. Trouxe essa chavinha de fenda pra ele brincar, que o papai deu pra ele. E pra Alice eu trouxe o chocalho, tá bom? Então, vamos agora, papá, vamos colocar, eu trouxe também, gente, dois babadorzinhos pra colocar neles, pra comerem, né, meu bem? E não sujar a roupinha, porque esses dois aqui fazem muita sujeirinha quando vão comer. Então, vamos colocar. Ai, que lindo, gente. Olha que riqueza. Deixa eu tirar uma foto pra mostrar pra todo mundo como eles ficaram lindos de babador. Bom, gente, enquanto eles brincam aqui, eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe. Eu trouxe aqui uma garrafinha com água, porque todo dia eu meço a quantidade de água que eles tomam por essas garrafinhas. Eles têm que tomar 4 garrafinhas de água dessa cada um. Então, essa daqui é a da Alice. Ela já tomou um pouquinho, mas ainda tem bastante aqui para ela tomar. E essa daqui é do Juninho. E aí, eu coloco na canequinha deles, né? Essa canequinha, eles estão quase conseguindo tomar água sozinho. E essa canequinha aqui é das meninas, né? E a Alice usa ela. Trouxe esse paninho aqui para limpar a boquinha, né? Paninho de boca. E aqui o papazinho deles, que eu fiz um mingauzinho com um creminho de morango no meio. Gente, tem moranguinhos aqui no meio. E aqui eu coloquei as colherinhas, tá? Então, a amarelinha é do Juninho e a rosa é da Alice. Então, vamos comer, galera? Vamos comer, meus amores, hein? Meu bebê vai ficar com fome, meu bem. Olha que rostinho mais lindo, gente do céu. É apaixonante demais, né? É muito apaixonante esse menino. E essa menininha também. Muito apaixonante. Então, vamos papar os dois? Vamos? Bom, gente, vou dar o papá para as crianças. Então, essa colherzinha amarela vai ser do Juninho. E essa daqui, dessa mocinha linda. Vamos papar os dois. Enquanto vocês ficam brincando, a mamãe vai dando o papá. Gente, olha, eu coloquei um pouquinho de moranguinho batido. Acho que não tá dando pra ver, né? Mas tem um moranguinho batidinho aqui. Então, vamos abrir a bocona? Vamos, nenê? Que delícia! Olha, comeu tudo, tá com fome, hein, neném? Agora, a voz do Juninho. Juninho, abre um bocão bem grande pra mamãe. Olha o bocão. Olha! E se papou tudo, nenê? Vamos mais uma bocada? Vamos? Vamos? Olha a bocona, aviãozinho. Aí, menina, tá papando bastante. Viva! Faz viva, nenê. Viva! Ai, coisa linda da mamãe. Agora, a vez do Juninho. Vamos lá, Juninho. Abre a bocona bem grande pra mamãe. Mamãe vai ajudar você, nenê. Toma. Toma, seu papazinho. Aí, nossa, que fome. Sujou a boquinha do nenê. Ai, vocês estão brincando e gostando do brinquedinho. Agora vamos tomar um pouquinho de aguinha. Isso, nenê. Pronto, meu amor. Agora você, Juninho. Vamos tomar aguinha? Vamos? Isso, nossa, que sede. Calma, respira, nenê. Respira.
Aí, mais um pouquinho. Isso! Pronto! Agora mais um pouquinho de papá. Vai, abre a bocona, Alice, abre a bocona. Isso, meu bem! Agora de ninho. Vai, de ninho. Pega, mamãe. Aí! Isso! Agora vamos tomar mais aguinha. Mais aguinha. Pronto, agora a vez da Alice. E Alice, babou tudo, neném. Tá babando. Pronto, o bebê já papou tudo. Agora vamos tirar esse babador. Gente, começou a chover. Ainda bem que eu vim pra varanda. As crianças já comeram. Agora eu vou levar eles pra dentro, vou colocar um pijaminha, porque eles vão ter que dormir, que é hora de dormir. E o clima já virou, né, gente? Começou a chover, tá um ventinho, então vou colocar pijaminha. Né, meu amor? Vem com a mamãe, vem, vamos lá pra dentro, depois a mamãe já vem pegar isso. Vem, vem com a mamãe, meu bebê, vem com a mamãe. Vem, Alice, tá brincando, menina? Vem com a mamãe, vem. Gente, olha, Juninho dormiu. Foi conta só de entrar aqui no quarto. Quando eu olhei, ele tava deitado, tadinho, no tapete que eu coloquei eles pra brincar, dormindo. Olha aqui, ele adora dormir com essa fraldinha dele. Ele cheira a fraldinha e tampolinho, gente. Coisinha mais fofa, né? Só dorme desse jeito. Bom, vocês estão ouvindo, né? A Alice tá ali brincando. Enquanto ela brinca, eu vou mostrar o pijaminha que eu vou colocar neles, porque já são 5h30, hora de ir pra caminha, né, gente? Aí vou dar o leitinho deles. E aí vocês vão acompanhar tudo comigo. Bom, gente, separei aqui, olha, o pijaminha do Juninho, que é de frio, porque tá fresquinho ainda, viu, gente? Choveu lá fora, então começou a ficar um tempo mais friozinho. Então, deixei esse pijaminha comprido, coloquei essa naninha aqui. Pra ela, eu separei esse aqui de manguinha compridinha também, calça comprida. Eu esqueci de pegar meia, gente. Vou ter que pôr meinha no pé deles também. E separei pra ela essa naninha que ela adora. Agora, gente, uma coisa que eu fiz foi separar chupetas por saquinho. Foi a melhor coisa que eu fiz. Ó, esse saquinho aqui são das chupetinhas da Alice. Esse daqui é do Juninho. Esse aqui é do Miguel. E assim eu fiz pra todos os outros bebês. E ficou melhor, porque cada um tem um imã de um jeito, né, gente? Então, agora eu vou dar banho na Alice e já eu volto com ela aqui pra gente colocar o pijaminha. Ih, meu amor, você já tomou banho? Já tomou seu banho? Ih, minha coisinha linda! Bom, gente, a Alice já tomou banho, mamãe agora vai trocar, né, meu amorzinho? Tomou um banho gostoso, gente, ela tá resistindo ao sono, porque, ó, tá morrendo de soninho, mas tá aí se fazendo de forte, né, Alice? Então, vamos colocar o pijaminha pra dormir, né, bebê? Ai, sou mamãe! Ai, gente, ela é muito fofa, muito fofa. Mas vamos ver se ela dorme. E o pior é que agora o Júnior tá dormindo, ele vai acordar, não vai querer dormir e aí ela vai dormir. E aí, na hora que for pra dormir mesmo, não sei se os dois vão querer dormir. Vamos ver, né, gente? Mas é assim. Bom, uma coisa que eu quero falar pra vocês é que eles não vão ser gêmeos, tá, gente? Porque eu achei que juntos eles não se parecem com gêmeos, não. Então, eles são só irmãozinhos mesmo e assim tá bom, né? Porque eles têm características, são loirinhos, têm olho azul, mas não, eu achei que eles não parecem gêmeos, né? Então, até vocês podem deixar aí nos comentários para me dizer se vocês concordam comigo, né? Porque eu achei que eles não se parecem. Bom, gente, o cabelinho dela eu tô penteando assim, ó. Eu faço os cachinhos em camadas, tá vendo? Antes eu tava penteando, fazendo só uma camada de cachinho, mas dá para fazer duas camadas de cachinho. Então, ó, o cabelo dela, na verdade, já é cacheadinho, né? Então, eu cacheio embaixo, em cima, ó, e fica dois cachinhos, tá vendo? Que gracinha que fica. O cabelo dela é maravilhoso, né, gente? Eu amei esse cabelo dela, do Júnior também. Eu nunca tive, assim, bebê com esse tipo de cabelinho, assim, cacheadinho só nas pontas, né? Ficou muito fofinho.
Bom, agora vamos colocar a calça nela pra ficar quentinha, né, meu bem? Porque o clima já refrescou, viu, gente? Gente, eu vou colocar a meinha no pezinho da Alice, porque, olha, tá com um pezinho gelado, né, meu bem? Vamos colocar a meinha nesse pezinho fofo. Ai, que brinquedinho lindo. Você quer que a mamãe brinca com você? Hein? Pronto. Eu acho que no cabelinho dela não vou fazer nada, gente, porque vai dormir, né? Colocar prisilinha pode machucar. Cadê? Cadê? Cadê o bebezinho? Bebezinho da mamãe? Você gosta de farra, né, menininha? Vamos tomar esse leitinho? Vamos tomar seu leitinho? Ai, que coisa mais bonitinha da mamãe, que a mamãe ama essa princesa. Vamos tomar leitinho, vamos. Toma todo o seu leitinho, viu, Alice, minha princesa? Que leitinho gostoso. Ah, ah, ah. Não, senhora, já tá fechando o olhinho pra dormir, né? Primeiro vamos tomar o leite, Alice. Depois você dorme. Viu, minha princesa? Nada de dormir agora. Vamos tomar o leitinho primeiro. Viu? Meu Deus, que soninho. Pronto, tomou todo o leitinho. Que menina esperta, vai ficar gordinha. Agora vamos arrotar, né, meu bem? Vamos arrotar pro menino ficar bem gordinho e crescer saudável, né, meu amor? Ai, que soninho, neném, que soninho. Opa, arrotou? Arrotou, neném, mamãe. Ai, que princesa mais linda. Gente, olha a carinha da Alice, ela despertou. Então, agora eu vou dar a chupetinha dela, né, meu amor? Toma sua chupetinha. E vou colocar ela lá no carrinho pra ver se ela dorme, né? Aí eu balanço ela um pouquinho. Balançava, né, gente? Porque, olha, pelo visto, o Juninho já acordou. Deixa eu dar uma olhadinha nele, vou colocar ela no carrinho e vou lá olhar o Juninho. Ah, menino, você jogou o seu brinquedinho lá no chão, né? Por isso que você tá com essa carinha aí. Carinha de sono de quem acabou de acordar. Então, vamos aproveitar e tomar um banho? Ei, neném, vamos tomar banho? Ai, que coisa linda da mamãe, que carinha mais linda de sono. Vem, que a mamãe vai dar banho em você. Juninho, não coloca o pezinho aqui na grade, que você vai acabar se machucando, meu bem. Bom, gente, Juninho já tomou banho, né, meu príncipe? Agora vamos colocar o pijaminho, porque esfriou bastante, gente. Ainda bem que eu separei os pijaminhas de frio. Porque esfriou bastante. Quem entende esse clima, né? Uma hora tá frio, outra hora tá calor. Hoje esfriou, de manhã tinha até solzinho, né, neném? Eu ia tomar sol com as crianças lá fora. Armei tudo lá, coloquei toalha pra eles sentarem, papazinho, tudo. De repente começou a chover, tive que sair com tudo pra varanda. Então, assim, realmente as crianças... é que sofrem, né? Com esse clima aí de chuva e de frio. Mas vou colocar esse pijaminha nele pra dormir. Para as crianças é melhor friozinho, né, gente? Então é agasalhar bem, colocar a meninha, uma roupinha bem quentinha, para que eles não fiquem resfriados, né? E levar também, gente, para tomar a vacina da gripe, né? Não pode esquecer de levar, porque nessa época aqui as crianças ficam muito resfriadas. Agora eu vou deitar ele pra colocar a parte da calça, né, meu bem? Olha, gente, ele é tão quietinho. É um anjinho da mamãe, esse menino. Coisa mais linda. Coisa mais linda da mamãe. Ai, que pijama lindo. Ai, gente, Juninho é muito bonzinho, né, meu bem? E ele tá bem gordinho, gente. Olha essas pernas, que coisa mais linda. O body dele, eu acho que... nem sei se eu abotoar. Bom, vou abotoar, né, gente? Acho que é melhor... gente, olha que coisa linda, essas pernas gordas desse neném. Olha essas pernas gordas do neném. Você acha graça, hein, neném? Você acha graça, hein, com a pijaminha? Gente, eu amei esse pijaminha. É uma delícia, super macinho, bem gostoso. E o bebê fica lindo, né, gente, de pijaminha assim. Eu adoro. Vamos colocar a pijaminha. Depois vamos tomar um leitinho. Ainda bem que eu já deixei a mamadeira dele pronta. Porque eu achei que ele ia dormir direto. Porque às vezes eles dormem
e mamam dormindo mesmo, sabe, gente? Então, eu não tenho esse problema com os bebês aqui de casa, não. Eles dormem e mamam assim mesmo. Mas, já que ele acordou, assim, já toma banho, toma um leitinho, coloco pra dormir, gente, aí eles vão direto. Vamos sentar pra pominha, meu bem. Vamos pentear o cabelinho. Vamos pentear o cabelinho. Pronto, gente, Juninho já tá pronto, tá aqui com essa carinha de anjinho dele e eu acho que ele vai dormir de novo, gente, ele tá com carinha de quem quer dormir. Ó, gente, essa chupetinha dele é a coisa mais fofa do mundo, no escuro ela acende aqui. Depois, quando escurecer, eu vou fazer um videozinho e vou mostrar pra vocês como é bonitinha essa chupeta. Vamos ver se eu consigo fazer um vídeo, eu vou deixar aqui no cantinho pra vocês verem, tá? Então, ó, deixa eu mostrar, tem uma outra chupetinha, vamos tirar, neném, nada de chorar, hein? Que eu acho que fica super legal pra bebês que tem a boquinha um pouquinho aberta como a dele, a gente corta a chupeta assim, olha, um pedacinho, tá vendo, ó? E coloca o ímã aqui dentro da chupeta. Então, essa chupeta dá pra usar em vários bebezinhos que tem a boquinha aberta. Porque esse pedacinho aqui, olha, encaixa certinho na boquinha, ó, tá vendo como encaixa certinho? E o silicone que fica em volta do ímã, né, não deixa estragar a pintura da boca, então não tem problema nenhum. E olha que coisa linda que fica essa chupeta na boquinha dele, né? Fica maravilhosa, né, gente? Ai, eu amei ele com essa chupeta. Mas, vamos agora dar o leitinho desse mocinho, né? Pra ver se ele dorme, porque, gente, se ele dormir. E a Alice também, nossa, eu consigo fazer tanta coisa. Nê, neném, vamos dormir? Vamos tomar leitinho? Vamos? Aqui é o tetê do nenê. Vamos tomar o tetezinho? Que tetê mais gostoso. Tomar tudo, hein, mocinho? Tomar tudo e depois mimir. Se ele não dormir, não tem problema, gente. Porque a Alice acabou dormindo. Já coloquei ela lá no berço. Então, se ele não dormir, eu coloco ele no carrinho. E o que eu for fazer, eu levo ele junto, sabe? Lavar louça, começar a fazer o jantar das meninas, né? Que já elas chegam da escola também. Chegam com muita fome aqui em casa. Todo mundo janta muito cedo, gente. 6 horas, 6h30 no máximo. Todo mundo já tá jantando e os bebês eu procuro dar banho e jantar até as 5h30, né? Então, o Juninho vai tomar esse leitinho aqui, provavelmente eu acho que ele vai dormir, né, meu bem? Ih, nenê tomou todo o leitinho, gente, ele mamou toda a mamadeira. Agora eu vou colocar ele pra arrotar e depois eu vou levar ele pro carrinho pra ver se ele fica lá até ele dormir. Vamos arrotar, nenê? Vamos! Opa, já arrotou! Já arrotou, gente! Já arrotou, nenê! Meu Deus, que rapidez! Então, vamos pegar sua pipetinha? Vamos? Vou deixar ele com a sua chupetinha aqui, gente. E vou levar ele pro carrinho pra ver se ele dorme, né, meu amor? Vamos pro carrinho, vamos? Gente, a Alice tá aqui dormindo. Olha, do jeito que eu coloquei, ela ficou. Tá morrendo de sono, tá cansadinha. Também brincou bastante hoje. Nossa, hoje foi um dia bem produtivo. Já o Juninho, gente, tá aqui, ó. O Juninho é assim, ele fica passando essa toalhinha no rosto. E aí ele cheira, passa na boca até a hora que ele dorme, gente. É desse jeitinho que ele fica. Então, agora eu vou esperar um pouquinho para ver se ele dorme e aí eu apago a luz, porque as crianças dormem aqui em casa com a luz apagada. Olha, ele pegou 2 chupetas e não tá com nenhuma das 2. Mas daqui a pouco ele já pega e ele mesmo dorme sozinho, gente. É assim todo dia. Bom, então, essa foi a rotina do meu príncipe Juninho e da minha princesa Alice. Bom, pessoal, uma boa noite para vocês também e até quinta-feira, quando teremos um novo vídeo para vocês. Fiquem com Deus e até lá!